do São Pedro aqui. O principal. No São Pedro, né? Aí galera, dá um giro aqui na cidade do Padre Cícero aqui pra vocês. Aqui o Juazeiro. E tem mais, aquela bacia gigante de 80 litros. Maior que a bacia do açougue. Praça São Pedro aí. Vamos lá no Padre Cícero, galera. Fica mesmo ali na frente, ó. É a Rua do Comércio. Se liga aí no canal, galera, que essa semana vamos trazer várias cidades do Nordeste aí pra vocês. Várias feiras top. Canal Feiras e Eventos na Estrada. Com a gente nessa fila ainda, hein? What?